De jogo, mas o jogo tá correndo muito rápido. Esse é um patch que 20 e poucos minutos o jogo já tá se encaminhando para uma reta final. Então ela não tem tanta abertura assim para você punir uma transição de jogo dela e ela, claro, escala muito bem. Sendo que às vezes acaba conseguindo escapar de algumas iniciações, Gruntar, mas não vai ser. 3 contra 3 para sair à frente desses objetivos. Perfeito. E relembrando aqui, peraí, tem briga. Já tem briga, o Taga vai somar muito dano, tem que usar o flash, mas exaustão trava ele, já sai no First Blood. O Flank ainda jogado pro alto, a situação é terrível pra G2, soltou o último. O jogo, eles tinham essa vantagem, eles queriam executar o dragão. Aí dá o bem na torre, tá no chão, primeiro. E agir. É porque teamfight por teamfight, ela não aconteceu. Levar em algum domínio de mapa, mas é do jeito que até um tá jogando, aqui na exceção. Olha a iniciação do Kerin, ela é muito forte, veio o Faker também no ultimate. A G2 se defende, o Faker era jogado pro outro, não conseguiu ser tão efetivo, mas já era pro Flaked, é ele que... Jogada, eles armam todo mundo lá pelo topo, vão derrubar essa torre. A G2... ...pra G2, onde o Caps ficou muito forte e conseguiu o impacto necessário. A aposta da G2 nesse momento é o crescimento desse aço. Vai cair, não tem como, já tá no chão. Do jogador, do competitivo em si. Mas pera aí, que agora o Faker pode estar em problemas aqui. Ele ficou pra trás, tem dois em cima dele. O Yanks vai tentar o combo, mas a T1 puxa um teleporte. O Faker ganha tempo. Vem com o Targa, mas tá por aqui. O resto da T1 vem fechando. Olha o Engage, o Turbilhão trava todo mundo. Eles são jogados pro alto. O Zeus e o Faker na alma são obliterados. Mas ainda tem briga. O Owner garante uma, duas eliminações. Ele vem agora pra cima do Cap. Vai limpar. Garante mais um abate, ele dança no meio. Meu Deus! Minions. Olha o que faz o Owner! Já tem triple kill na mão desse Viego, que persegue o Broken Blade. O jogo foi o Owner. Dançando perfeito ali, né, cara? Impressionante, a gente tá indo no replay, a jogada do Queria, o Marius vai pra cima, isso a gente não tá vendo, pelo menos no replay, né? Não foi visto no ao vivo. É que foi enquanto rolava toda aquela briga lá em cima. Rolou junto, né? Quando o pessoal tava rotacionando. Ai. Nossa, que tristeza. Porque... é importante do jogo. A T1 vai deixar pra G2 nesse momento. A T1, tô a ponto de alma agora. Queria faz a linha de frente. E que já feito pra cima dele. Deletado, Queria. Lá vem o bot. Joga o fake pro alto. O time da G2 faz a perseguição. Consegue encantar. E vem pra luta boa. Agora o Zeus. Chega no meio de todo mundo. O engage é feito. Turbilhão. Zeus. No meio de todo mundo. A T1 consegue aí segurar a onda. Vem o Gumayusi. Dando tiro em todo mundo. A G2 tá muito machucado. O Gumayusi pula pro alto. Mas ele é também eliminado. Santa força essa torre. E é isso que eles precisam aqui agora. Os Zeus vão buscar mais um. Jankos, é isso. Próximo, eles podem tentar a briga. Targamas faz novo, a linha hein? De frente. O Caps vem chegando só agora. O Zeus pode pegar um bom flanco. Foi travado, não conseguiu fazer a iniciação. Agora sim vem com o Turbilhão, que não é tão efetivo. Vamos ver a sequência, porque o Caps toma muito dano e vai segurando. Consegue lutar, matar o Gumayusi. Queria e os Zeus também morreram. A G2 encontra a luta mais uma vez. Você tem um tanque saindo da roda superior. O Broken Blade vem fazendo corpo, vem fazendo em 5. E quando você tem um campeão como o TF, você quer criar vantagem de números a partir do ultimate dele. Não tá sendo o caso aqui. A G2 se... E tem a G2 pronta pra brigar, domina. Ah, não, não vai poder continuar, não. O Faker não conseguiu chegar. Preciso. E ainda tem ali o inibidor na parte de baixo do mapa, que vai dar um pouquinho de pressão. Barão iniciado mais uma vez aqui, Gruntar. Vai ter luta. Vai ter luta. O time da G2 dá uma recuada. O Owner tenta o engage. Ninguém puxou o gatilho. O Barão tá na metade da vida. O Queria agora Mostra. Sim faz entrada na backline. Consegue travar o time da G2. O Barão foi feito pelo Caps. O jogo continua na sequência. Queria fica preso. Ele não sai daí. A G2 vai dominar. Já garantiu um. Dois abates. Olha o Yanks fechando por ali. Agora o Zeus faz a entrada. Tem dano, mas não é o suficiente. É desincronizado com o restante da equipe. Ele vai nascer muito tarde. Então vai tirar muito da presença de mapa que é pra eles. E a G2 já abre a vantagem de ouro. 3K. Por enquanto eu tô atrás. Não é a build normalmente que eu pra fazer. Ixi, o Zeus tá vendido, vai chegando o Viego pra ajudar, mas o Owner falou: se vira aí, amigo, essa é sua. Então não tem como brigar, então eles resolvem atacar. Vão derrubar ali a T2 no meio. O Faker tava empurrando a parte inferior do mapa. O inibidor lá do...
mas não tem engage. Faker foi jogado pro alto, olha a backline, já morreu, queria, não conseguiu fazer a jogada que queria. O Broken Blade é obrigado a recuar, porque o dano pra cima dele foi... Vai essa torre, lá vem a G2 pro jogo. Eles querem o cerco, querem a pressão, querem ganhar a partida. Queria faz a entrada, mas não é tão efetivo assim. Olha o Yasuo pulando pra cima de todo mundo. A luta da G2 é muito forte, já são duas eliminações. E eles querem o jogo, querem o Gumarus, que vai ficando vivo por um milagre, tá passando a mão no trigo. O problema é que os Super Minions chegaram na base e a G2 não quer mais saber de brincadeira. Vai botar o Nexus pelado e vai vir pro GG! Vitória da G2! Que bela vitória! Fazendo play do desespero. Coisa que a gente nunca viu. Jogadores desse calibre tendo que fazer aquela play do desespero, do vai pro tudo ou nada, a gente só tem isso pra fazer, e que ele sacrificou pra poder ajudar a equipe, mas o Targamas, aí eu acho que leva um pouquinho de vantagem nessa questão. É, acho que foi o grande diferencial. Gostei muito do jogo do Broken Blade, como você falou. Quando ele chegou naquele momento...